La ilaha illallah. How did he discover me? Como é que você descobriu o Mude? Está completando um ano agora. Não, através do YouTube. YouTube. Aí eu, fuçando lá, descobri os satsangs de Porto Alegre, São Muito Paulo, legal. Batuba, Belo Horizonte. Belo Horizonte. Assim, like digging a bit on YouTube, you found all the satsangs from Ubatuba, Porto Alegre, Belo Horizonte. Muito obrigado por me receber. Eu estou bem feliz, muito emocionado com isso. É um sonho. Thank you for having me here. Yeah, it's very happy and very touched. It's been a dream for him. Muito feliz. Eu sempre imaginei o dia que talvez fosse me dada a oportunidade estar diante de mestre verdadeiramente iluminado. I have always imagined the day where I would get the opportunity to be before a real master. Mas não acreditava também que isso fosse possível nesta vida. But I didn't really believe that this would happen in this life. Eu acredito que a graça me trouxe até aqui. I believe that grace brought me here. Dado todas as circunstâncias que nenhuma delas eram favoráveis, né, para eu chegar aqui. Circumstances that were not in my favor for me to be here today. Eu não posso seguir mais sem mestre. Não tem como eu seguir sem mestre. I cannot go ahead without the master. There is no way I can go ahead now without the master. Ao longo de alguns anos eu vinha exercendo papel de professor. From a few years already I've been in the role of a teacher. What did you say? Espiritual e curador. Spiritual teacher, like a healer. E este ano eu resolvi que não ia mais ensinar ninguém, tratar ninguém. From this year, I decided that I wouldn't treat anybody or teach anybody anymore. Antes que eu me resolvesse. Before I sorted myself. Porque eu já perdi todo o sentido na vida, Guruji. Because I've already lost all the meaning of life, Guruji. Eu não consigo silenciar minha mente. I can't put my mind to silence. You can or cannot? Cannot tell, yeah. E isso tem sido meu maior obstáculo para o despertar. And this has been the biggest hindrance, obstacle to awake. Okay. Então eu acredito que a presença me colocou aqui aos seus pés. Para que eu lhe pedisse o auxílio, me auxilia. So I trust that presence brought me here to your feet to ask you for help. To bring the mind to silence. Para trazer a mente para o silêncio. You must not work with the mind. Você precisa não trabalhar com a mente. I'll explain. Eu vou explicar. Silence for the mind. Silêncio para a mente. Comes from somewhere else. Vem de outro lugar. Yeah. From the source of the mind it comes. Ele vem da fonte da mente. From the source of the mind. Vem da fonte da mente. The mind in human being is very unstable. A mente do ser humano é muito instável. By nature it is like that. É por natureza assim. Even by very strong training. Até mesmo com treinamento muito forte. Gradually it comes under some
sort of kind of stability. Gradualmente ela pode chegar a uma certa estabilidade. The mind and identity, they go together. A mente e a identidade, eles caminham juntas. Yes. Because it's the identity that suffers the mind. Porque é a identidade que sofre a mente. The mind does not suffer the mind. A mente não sofre a mente. And mind itself is not the seat of sentience. E a mente em si não é o lugar onde o sentimento se senta, se está localizado. So we must identify what is suffering the mind. Então a gente precisa identificar o que é que está sofrendo a mente. And the suffering of the mind occurs inside the consciousness itself. O sofrimento da mente, o sofrer a mente, acontece dentro da consciência mesma. But the pure consciousness itself does not suffer. Mas a consciência pura, ela mesma não sofre a mente. It is only the consciousness that believes itself to be personal. É só a consciência que acredita que ela é uma pessoa. That is the one that suffers. Aquela é a parte que sofre. That is the one that suffers from the mind. É essa parte que sofre da mente. So in order to solve the trouble from the mind. Então para poder resolver, né, os problemas causados pela mente. You must find out who the one who suffers the mind is. Você precisa descobrir quem é esse que sofre com a mente. And to find out if it is really you. E descobrir se é realmente você. Or more an identity, an illusory identity experienced in consciousness. Ou seria mais uma identidade ou uma identidade ilusória que é experienciada dentro da consciência. Does he understand this much yet? Você já entende quando a gente say? Fala assim? Quando sim. Ele fala assim? Entendo. If you understand, then I can go now into it. Se você entende, então eu posso ir mais fundo. Por favor. Okay. You are aware of the mind. Você tem consciência da mente. Tem. And the changeful states in the mind. E dos estados transitórios da mente. A mudança de estados da mente. Whatever is watching the mind is not the mind. O que quer que seja que está observando a mente não é a mente. It is connected to the mind. Está conectado com a mente. Or more correctly, the mind is connected to it. Ou mais corretamente, a mente está conectada a isso. It is greater than the mind. Mas isso é maior, é mais grandioso do que a mente. Whatever is observing mind. O que quer que esteja observando a mente. Also observe personality. Também está observando a personalidade. Also observe personal identity. Também está observando a identidade pessoal. Are you aware of this as I speak about it, or do you want to question about it? Você está consciente disso à medida que eu falo sobre isso, ou você quer questionar ou tem alguma pergunta a respeito? Eu entendo, mas eu queria colocar o entendimento que eu tenho sobre a mente dos meus estudos. I understand, but I would like to present to you the understanding that I have about the mind. Eu aprendi que existe uma única mente. I learned that there is just one mind. E que essa mente é a mente de Deus. And that this mind is the mind of God. Que não existe uma mente individual, uma mente psicológica. That there is no such thing as a individual mind or a psychological mind. But is it your experience? Mas essa é a sua experiência? Eu tenho acreditado nisso, isso está correto? That's what I've been believing in. Is that correct? What? All this that he said, that's what he has been believing so far. It is true. Isso é verdade. Mind is one. A mente é uma só. Just like the sun is one. Assim como o sol é só. But if you have 100 buckets of water, mas se você tem 100 baldes de água, the one sun will be reflected 100 times in each bucket. O mesmo sol vai estar refletido 100 vezes diferentes em cada
em cada balde. And each bucket will have a sun. E cada balde vai ter solzinho. But there's only one sun. Mas só tem sol. There is only one mind. Tem só uma mente. But in each body, mas em cada corpo, the one mind appears to be in this body. Essa uma mente, essa mente única, aparece nesse corpo. And then someone say, my mind. E aí a pessoa diz, minha mente. Yeah. Estou entendendo. Yeah. Just like there is one air. Assim como tem ar. O ar é som. But when we breathe it in, mas quando a gente respira para dentro, we say, my breath. A gente diz, a minha respiração. Then you breathe it out. Quando você respira, expira. You don't say, my breath. You cannot find my breath. Você não consegue encontrar mais qual é a respiração que é sua, o ar que é seu. That is the significance of that. Isso é o significado desse ditado. In each body, em cada corpo, the one, you may say, the one mind field. O campo mental, né, único, is experienced differently. É experienciado de maneira diferente. Depending upon first identity. Dependendo, em primeiro lugar, da identidade. And then somehow the conditioning. E de alguma forma do condicionamento. And the conditioning will shape the way in which the mind is being experienced. E o condicionamento vai dar forma à maneira como a mente está sendo experienciada em cada corpo. And in each body mind, each body. E em cada corpo mente, em cada corpo. The mind is being experienced uniquely. A mente está sendo experienciada de maneira única. Even in one body. Até mesmo em corpo. The mind is being experienced differently. A mente é experienciada de formas diferentes. In different time. Em momentos diferentes. No one can control it. Ninguém pode controlar isso. Or you can control it, but only for time. Ou você pode até controlar, mas por curto tempo. Because the nature of the mind. Porque a natureza da mente. When it's being experienced phenomenally. Quando ela está sendo experienciada de forma fenomenal. Which what I mean by that is by a phenomenal identity. O que quer dizer por isso é como uma identidade fenomenal. Is that neither the mind. E que nem a mente, nor the one experiencing it, e nem aquele que experiencia a mente, are constant. Nenhum dos dois é constante. Entendi. Yes. So it is futile. Então é fútil isso. This mistake must be corrected. Esse equívoco deve ser corrigido. Through understanding. Através da compreensão, do entendimento. And I will show you how. E eu vou te mostrar como agora. Okay. Some power witnesses the mind. Existe uma força que testemunha, que observa a mente. Yes. It also witnesses the sense of personal identity. Também observa, testemunha a sensação de identidade. And it witnesses the belief of that personal identity. E observa também a crença naquela identidade pessoal. Yes. But it itself, mas isso mesmo em si, is not trapped by that identity. Essa força de observação não é. It's not confused. It's not trapped. Não é presa. Não está presa na identidade. Uhum. Are you aware of this? Você tem consciência disso? That power is functioning within you? Que essa força de observação está funcionando em você? Eu tinha uma leve percepção disso, mas não com essa clareza como o senhor está me colocando. I had a very vague perception of this, but not as clear as you are putting it now. Even your recollection of your experience, até mesmo as suas lembranças, as suas experiências, occurs in the awareness. Acontecem nessa consciência. Nothing can be perceived. Nada pode ser percebido. Beyond this awareness. Para além dessa consciência. There is no beyond awareness. Não existe além dessa consciência. All cognitive functioning. Todas as funções cognitivas occurs in awareness. Acontecem dentro da consciência. Is perceived in awareness. E são percebidas dentro da consciência. Including
the sense of oneself. Incluindo a sensação de si mesmo. Including one's experience. Incluindo a experiência de si mesmo. The sense of one's age. A sensação da sua idade. And all the functioning of the mind and the senses. E todas as funções da mente e dos dos sentidos. Are perceived in consciousness. Tudo isso é percebido dentro da consciência. All cognitive functioning. Todas as funções cognitivas. Reports to that consciousness. Eles também se referem a essa consciência. Yes. That then perceives their reality or unreality. Yeah. That perceives their reality or their unreality. Essa consciência que percebe a realidade ou a irrealidade dessas funções. If you are able to perceive your self-image, você é capaz de perceber a sua imagem de si mesmo, even in a subtle way, mesmo que de uma forma bem sutil, even if it's not clear yet, mesmo que ainda não seja claro. Yes. Sim. Uh-huh. Where are you perceiving it from? Desde onde é que você está percebendo a sua autoimagem? Tempo. Desde que lugar? Desde quem? Do centro do meu ser, da própria consciência. From the core of my being, from the consciousness itself. Does the core of your being suffer from the mind? E o centro do seu ser, ele sofre a mente? Não. Then who suffers the mind? Então quem é que sofre a mente? É eu fictício, imaginário, no qual tenho me identificado. It's a fictional I or an imaginary I which whom I've been identifying myself with. E que não estou conseguindo me livrar dele. And I cannot, I can, so far I haven't been able to get rid of and it. And you who have been perceiving this, you who you say an imaginary, he says an imaginary sense of himself is suffering the mind, no? Sim, você diz uma sensação imaginária de si mesmo tem sofrido a mente, né? What observes this? E o que é que observa essa descoberta? Eu chamo de eu verdadeiro no momento em que eu consigo dissociar desse imaginário. So I call the true I the moment when I can separate from this imaginary. E aí eu percebo que todo esse sofrimento da mente, do corpo é tudo um nada. Tudo isso se dissolve. And then I can see that all this suffering on mind and body is just nothing. Mas eu não consigo permanecer lá por muito tempo. But he's saying that I can't not remain on this place. And Guruji is saying, isso. When you see that it's imaginary, quando você vê que é imaginário, does it stop? Isso para? Para. Yes. Para. But then you say, I can't stay in this place. E aí você diz, eu não consigo permanecer nesse lugar. Sim, eu não consigo permanecer. Yes. So. Which is more real, this place or the one who can't stay in it? Então, qual é o mais real, esse lugar ou aquilo que não consegue ficar, permanecer nesse lugar? Esse lugar. This place. Is more real. Então, esse lugar é mais real. Mais real. Yes, more real. And what is speaking now is coming from where? Então, o que você está dizendo agora está vindo de que lugar? Which one is speaking now? What he calls himself or this place? Então, qual está falando agora? Aquilo que você chama você mesmo ou esse lugar? Esse lugar. This place. This place. You see? In some way, this should completely put an end to any problem, actually. Tá vendo? De alguma maneira, isso deveria colocar um fim a qualquer problema. Can you confirm, ladies?
Você consegue confirmar isso? Assim? Sim. Consigo. Many people, after coming to a place of this recognition and insight, muitas pessoas depois de chegarem a esse lugar de reconhecimento e insight, then report after again they're suffering the mind. Eles vêm e relatam que ó, de novo estão sofrendo a mente. Could you explain why? Você consegue explicar por quê? Porque volta a se identificar com esse eu imaginário, com o ego. Because they identify themselves with the imaginary I with the ego. What about you? E você? Também, a mesma coisa. Sim. It will happen. E vai acontecer. For a time. Durante algum tempo. Because it's been a habit. Porque é um hábito. Almost a reflex. Quase um reflexo. In the psychological self. No self, no ser psicológico. Then whenever this happens. E sempre que isso acontecer. Do the same thing we're doing now. Faça a mesma coisa que a gente está fazendo agora. Rather than identifying further. Mais, ao invés de se identificar ainda mais fundo. Reconfirm. Confirme novamente. The one who is suffering here. Aquele que está sofrendo. Is it stable? Esse é estável? Is it fixed? Ele é fixo? Is it true? Ele é verdadeiro? And also, is it perceived? E também ele é percebido? Both the suffering and the one suffering. Ambos, o sofrimento e aquele que sofre. And what perceives it? E o que é que percebe tudo isso? That should help you to, again, reevaluate your true position. Isso vai ajudá-lo a reavaliar a sua posição verdadeira. In this body. Nesse corpo. I have a condition called sleep apnea. Eu tenho uma condição de saúde que se chama apneia do sono. I've just begin to recognize it. Eu acabo de começar a reconhecer. They tell me that I have to go to one hospital. Eles me disseram que eu tenho que ir a hospital. And they will observe me. E eles vão me observar. They will put a lot of things. Tuk. Eles vão colocar um monte de coisas. And they will observe me for one night. E eles vão observar por uma noite. My sleep behavior. Meu comportamento durante o sono. The physiological functioning. As funções fisiológicas. How many times I wake up. Quantas vezes eu acordo. Unaware. That I'm not aware that I am waking up. Quantas vezes que eu acordo durante o sono e que eu não tô consciente. And then they will determine my state. E aí eles vão determinar qual é o meu estado. In the same way, da mesma maneira, I have to observe everybody. Eu tenho que observar todo mundo. Because everyone here, you know, have unstable mental functioning. Porque todo mundo aqui tem uma função mental instável. But still have strong identification with the egoic identity. Mas ainda tem uma identificação muito forte com a identidade egoica. And then we speak, and I point out something. Então a gente conversa e eu aponto algumas coisas. And they follow. E eles seguem. Internally. Internamente eles seguem. And they come to recognize, not through verbal, not through mental teaching. E eles vêm a reconhecer não através do ensinamento mental. But through observation and resonance. Mas através da observação e da ressonância, né? And very often. People come to a place of recognition. E frequentemente as pessoas chegam a um lugar de reconhecimento. And they say, yes, I can see, I am not that. E eles dizem, ah, sim, eu posso ver que eu não sou isso. I'm not the person. Eu não sou a pessoa. And for some time, they enjoy that recognition. E por algum tempo eles desfrutam esse reconhecimento. But then gradually the mind comes. E gradualmente a mente volta. It doesn't mean anything. Não significa nada. But the habit is reinstated. Mas daí o hábito ele é
reafirmado. Sometimes very easily. Às vezes de uma maneira muito fácil. Sometimes very slowly. E às vezes devagarzinho. So I have to say, each time it happens. Então eu tenho que dizer, cada vez que isso acontecer. You must, in a sober way, look. Você deve olhar de uma maneira bastante sóbria. Without passion. Sem emoção, sem paixão. And clarify your true position. E clarificar de novo a sua posição verdadeira. Because the true position never changes. Porque a posição verdadeira nunca muda. But everything else changes. Mas tudo em volta muda. Every time you recognize the true place. Toda vez que você reconhece seu lugar verdadeiro. The agitations in the mind will not be there. As agitações da mente, elas não vão permanecer. As you persist. E aí, à medida que você persiste. You come to be in a state above the mind. Você vai chegar ao estado acima da mente. A very a more stable state. Um estado mais estável. Yeah. It's not ruled by waves. Que não é governado por ondas. The mind becomes the consciousness. A mente se torna a consciência. And does not work to support the person anymore. E aí para de funcionar em suporte à pessoa. But enjoys unity with the consciousness. Mas aí ela desfruta da unidade com a consciência. Along with the attention. Juntamente com a atenção. And the vital force. E a força vital. É muito bom. Yeah. Acho que essa é a pérola preciosa que eu estou recebendo. That's the precious pearl that I've been given. Yes. Yes. This is the pearl of non-dual wisdom. Essa é a pérola da sabedoria não dual. Wisdom. Sabedoria. I loved to meet him because he understood what was needed. Eu fiquei muito feliz com você de encontrado, porque você entendeu o que era necessário. And not to waste time with lesser things. E não perder tempo com coisas menores. Yes. Eu estou levando como uma chave. I bring with me as a key. Yes. Eu gostaria que o senhor me aceitasse nesse discipulado.
I would like you to accept me as a disciple. Yes, it is good. La ilaha illallah.